Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre o mercado financeiro. E o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance. Essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Então, vamos ao vídeo. Meus amigos, Nayib Bukele, presidente e autoproclamado imperador de El Salvador, obteve vantagem da queda de hoje nos preços do Bitcoin para aumentar as reservas de seu país. No Twitter, Bukele anunciou em inglês a língua franca do sistema Bitcoin, mas não a de seus cidadãos que ele havia comprado na queda. O Bitcoin, que atingiu uma alta recorde acima de 67 mil na última semana, havia caído abaixo dos 60 mil esta semana. A quantidade de Bitcoin que ele comprou foi a cereja do bolo, 420 Bitcoin, número associado à cultura da cannabis. Em 7 de setembro, El Salvador adotou o Bitcoin como moeda corrente. Nos últimos 2 meses, Bukele realizou 4 aquisições de Bitcoin com os cofres do país. De acordo com as estimativas da revista Disruptiva, El Salvador comprou 200 Bitcoin a 51,3 mil cada em 6 de setembro e outro lote de 200 Bitcoin a 51,5 mil. No dia seguinte, adquiriu 150 bitcoins a 52 mil e, por fim, em 19 de setembro, El Salvador havia comprado na queda, adquirindo 150 bitcoins a 45,7 mil por moeda. Após acumular um portfólio de mais de 11 milhões em prejuízos não realizados, o preço do Bitcoin começou a se recuperar, atingindo uma nova alta. Com a nova aquisição, Bukele aumentou as reservas de El Salvador para 1.120 bitcoins a um preço médio de 68,6 mil por moeda. Conforme o preço do Bitcoin está a 61,2 mil, o país conseguiu garantir um bom rendimento, apesar de não ser realizado por seu investimento. Bom, meus amigos, o que vimos aqui é apenas o básico. A pessoa vai entrar no Bitcoin? Tem o quê? Uns R$ 1.000 para investir? Não compra tudo de uma vez. Compra os R$ 500, se cair, compra mais 100. Se cair mais, compra mais 100. Subir um pouco, venda uma parte do lucro. E sinceramente, eu não sou a favor de determinação estatal para compra de criptomoedas, porque isso é com o dinheiro do povo. Então, se está sobrando, devolva ao povo. E cada um decide o que faz com a sua grana: se compra Bitcoin, se queima, sei lá. Considerando o presidente de El Salvador um investidor, eu diria que foi uma decisão acertada, mas como é com o dinheiro de outras pessoas que nem são a favor de que o dinheiro esteja com o Estado, então essa história perde totalmente o sentido. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no nosso canal, ativa o sino de notificações, curte, deixe seu comentário e até mais.